cui ci fermiamo. E lì che è un uca morto. Como negra apareceu? Um dos servos dele. Ele foi enviado aqui para nos matar. Preciso reunir os homens. Os servos de Sauron são inimigos fortes demais para vocês. Tire o seu povo de Mordor esta noite, ou estarão mortos ao amanhecer. Lá, há um túnel secreto que leva ao Portão Negro. Harry, chegou a hora. Adeus, meu amigo. Então, os chefes locais não fizeram nada para impedir esse sacrilégio? Todos morreram em combate, Milord. Todos menos eu, o chefe Redbag. Felizmente, você ainda está vivo. Agora, me traga a cabeça desse nunca morto. Venha buscar você mesmo. O guardião do Portão Negro. Onde estava sua valentia quando sangramos sua mulher e estripamos seu filho? Matem ele! Isso é o seu melhor nunca morto. Me dá sangue. Tu não mata nós todos. Sua vez não é agora. Acabem com ele, seus orques sujos inúteis. O Senhor do Escuro governará. Aprende e aprenda a arte de matar. De volta ao trabalho, porcos! Ao trabalho! Você agora pode dar o golpe final e provar o que vale, bosta de porco! Seu melhor nunca morto. Não deixe ele te ver. Sua vez não é agora. Tudo junto. Guardião, hora de morrer. Você
agora vai encontrar a morte eterna. Sua vingança, Talion, não é doce a escuridão. Você foi muito precipitado. Poderíamos ter aprendido muito. Ele massacrou a minha família inteira diante dos meus olhos. O que você teria feito? Você fala com os vivos? Ou apenas com os mortos? Quem é você? Meu nome é Lytari, do Mar de Nurnen. Minha mãe disse que você estaria aqui. E aí está você. Bem, Lytari, do Mar de Nurnen. Devia ter ficado onde estava. Não há nada aqui além de morte. Lady Maruin, a Rainha da Costa, deseja uma audiência com você. Ela teve visões do seu infortúnio. Uma rainha que tem visões. Visões do retorno do grande Celebrimbor. Ela deseja fazer uma oferta a ele. E que oferta seria essa? Isso é tudo que eu sei. Preciso obter provisões. A volta para Nurnen é longa e perigosa. Meu acampamento é perto daqui. Seria uma honra escoltar vocês. Nós derrotamos o Marreta de Sauron, mas o Mão Negra e o Torre ainda vivem. E o mestre deles?